Aí pessoal, o barulho que tava no carro, ó. Aí era um barulho chiado danado, ó. Era só essa chapinha aqui de baixo, ó. Uma chapinha que tem aqui, ó. A chapinha que tem aqui de baixo, que ela... Esse parafuso que tá bem aqui, ó. Fazia um barulho danado aqui na roda. Aí esse outro aqui também tava solto, ó. Esses dois parafusos aqui estavam soltos, ó. Esses dois parafusos soltos. Aí eu desmontei tudo aqui, pessoal. Olha como é que ficou o carro. Tirei aqui, ó. Desmontei a frente todinha para descobrir o barulho, ó. Olha como é que tá a situação. Mas espero que tenha resolvido. Desmontei o farol. Tirei aqui, ó. Tirei ali. Desmontei foi todo, pessoal. Só por causa desses dois parafusinhos aqui, ó. Esse parafusinho aqui embaixo, aqui, ó.